Fala galera, beleza? Sou João Coelho, professor aqui da Via Brasil. Venho para trazer novidades para vocês a respeito dos planos da academia agora em novembro. Vamos aproveitar Black Friday. Quem vier aqui na Via Brasil hoje, o primeiro mês sai de graça nesse mês de novembro. Vale a pena conferir. Estão inclusas 14 modalidades e eu tenho certeza que vocês vão gostar. Vem para Maior de Passos. Vem! Valeu!